de brincadeira. Você anestesia sua mente com essa erva que é poderosa e afeta sua mente. Agradeço a Deus por ele me guiar. E hoje em dia eu não precisar, mas só quem precisa tem que ter fé em Deus. O seu problema é maior que você, ele é maior que eu, mas ele não é maior que Deus. Então, moleque, essa é a luz que nos conduz. E tenha fé em Jesus Cristo, ele é o Jesus e ele é a nossa salvação. Moleque, escuta o que eu tô falando. Se Deus não é funkeiro, ele me ama, ele te ama. Eu sei que ele me ama. E Deus, Jesus, Nossa Senhora Ave Maria, eu te amo. Por hoje em dia, você me dá sabedoria e eu saber o que acontece no meu dia a dia. E ter a disposição e a coragem de falar. Não é todo mundo que tem peito pra poder falar. Falar a realidade, o que acontece na periferia. Tem muita mãe passando dificuldade de noite, noite e dia. Eu sei que é foda, eu reverti minha situação, mas cabe a você reverter a sua situação. E se você quiser, você acredita em você. Ninguém me convenceu a poder crer no meu potencial de saber canta funk. E é isso que eu passo minha mensagem adiante. Porque as diversidades acontecem sempre, tá ligado? A vida não é só alegria, nota de 100 em champanhe. A vida é dificuldade na sua casa, dificuldade com seu irmão, com seu pai e também com sua mãe. Então, molecão, igreja nem sempre é a salvação, mas prefiro ter meu Deus no meu coração. Honrarei o seu nome, Senhor Jesus, que por nós pecadores derrama o seu sangue naquela cruz. Igreja, nem sempre é a nossa salvação, mas eu honrarei seu nome e meu irmão. Honrarei o teu nome, MC Peste, porque tu tem a trajetória. Não sei se é melhor, mas eu tenho certeza que é a pior das piores. Eu não sei se eu mereço esse nome, tá ligado? De que eu tenho hoje em dia em São Paulo, na Zona Sul, na Zona Oeste, na Zona Norte e na Zona Leste. Mas hoje eu agradeço a Deus, tá ligado, de verdade, por ter reconhecimento de todo o Brasil, tá ligado? Porque minha trajetória foi foda, mas desse moleque foi mais foda ainda, tá ligado? Porque quando eu perdi a minha mãe, tá ligado? Eu era apenas um moleque de 16 anos. Mas na verdade, pra quem não tá ligado, minha mãe passou por muitas dificuldades, tá ligado? Ao longo da vida dela, passou por uma doença que se chama neurisma cerebral. E ela foi uma das grandes guerreiras do mundo que sobreviveu aos traumas, tá ligado? Porque quem não sabe, quando tem essa doença, neurisma cerebral, você sofre várias sequelas, tá ligado? Esse é o nome certo? Sequelas, quando você fica com bagulho psicológico dessa doença. Então, molecão, fita seguinte, minha mãe não tinha metade do cérebro, tá ligado? Ela sofreu uma operação que ela perdeu metade do cérebro. E mesmo desse jeito, ela ficou deitada, paralisada numa cama, porque ela não tinha metade dos movimentos do lado direito, tá ligado? Então, o que acontece? Ela não tinha mais a inteligência, ela não tinha mais a capacidade de pensar e dar lembrança também, ela não tinha lembrança do passado. Ela tinha só apenas, tá ligado, um coração que moveu ela a saber que eu sou filho dela, que ele é filho dela, que a minha irmã é filho dela. Ela só teve um coração pra saber o que é o amor. Então, molecão, às vezes a gente pensa em várias coisas, tá ligado? Mas só que a mente, não sei se você conhece essa frase. Então, o coração que fala a verdade. Então, molecão, pelo exemplo de vida da minha mãe, por toda a trajetória, eu acredito só no meu coração, tá ligado? Se ele tá falando que eu tô aqui
falando tudo isso pra todos vocês, você tem que acreditar no meu coração, não na minha mente. Você tem que acreditar no seu coração, não na sua mente. Se o seu coração fala que você é linda e sua mente fala que você é feia, acredita só no seu coração, porque meu coração fala que eu sou vencedor e eu tenho que continuar passando essa mensagem no mundo do funk. Atualmente tá tudo mudado, tá ligado? Então, eu só queria passar uma frase de conforto pra todos vocês. Quando você tiver um problema, pense em Deus que Ele vai te ajudar. Ele me ajudou. E hoje eu falo que tem muita saudade no meu coração. Ai, que saudade da minha coroa. A chuva cai lá fora. Penso na minha vida, não sei o que posso fazer. Porque a gente chora. A vida é jogo de guerras sofridas. Hoje você ganha pra amanhã perder. Não sei porque a vida é assim. Quem mais me amava, Deus tirou ela de mim. Eu sinto sua falta, medo do coração. Mas tenho que ser forte pra fortalecer meus irmãos. Mas Deus sabe o que faz, Ele ouviu você. E pra estar na calma, levou menos jamais. É melhor assim que viver pra sofrer. Jesus, dê uma luz, pois nela eu tenho fé. Você é meu exemplo de vida, você me manteve em pé. Com todas minhas forças, preciso te dizer do fundo do coração, mãe, eu amo você. E disso você sabe, não preciso nem mais falar. Passo de tudo pra estar ao seu lado, dou tudo que tenho pra te encontrar. A chuva cai lá fora. O bagulho é louco mesmo. E só quem perdeu tá ligado que quando você perde, que você aprende a dar o verdadeiro valor. Então, molecão, quando eu aprendi, era tarde demais. Se você tem sua mãe, valoriza ela hoje, porque amanhã pode ser tarde, tá ligado? E quando você perde, só fica uma coisa no coração, a dor. Eu sou fruto de quem amo. Hoje consigo superar, mas não tô acreditando. Perder quem ama é embaçado, por isso deu valor. Ouça as minhas palavras, escute por favor. A minha mãe se foi, está ao lado de Deus. Mas sou forte como ela e passo pros amigos meus. Respeitem suas mães, falando sempre a verdade. Dê o valor, porque amanhã pode ser tarde. A minha mãe se foi, pra não nunca mais voltar. Do fundo do coração, eu te amo, Deus e mais. Vou perguntar uma coisa, responda só se tu quiser. Quem ama sua mãe, dá o grito mais alto que puder. Firmeza total, bate palma aí pro MC da Leste. Chega mais aqui, quero fazer eu não queria te interromper, não. Quero fazer uma pergunta pra você. Mas só que tem muita coisa ainda, mano. Porque a base de uma família não é só a mãe, é o pai também. Também, tá ligado? Também. Mas eu queria te fazer uma pergunta. Posso te fazer uma pergunta? Claro, deve. Daquelas 8, quantas músicas você tem lá, feita lá? Tem umas 80? Tem umas 60 gravadas. Umas 60 gravadas, né? Produção, como é que tá rolando a produção? Porque a gente tá vendo ali o DJ que fica sempre no cantinho. Como é que é feita as produções, mano? DJ Wilton, sempre pelo rádio, tá ligado? Nós se conheceu depois de uma cota, tá ligado? E o moleque me fortalece, eu fortaleço ele da medida que eu posso, tá ligado? De coração mesmo, não por dinheiro. Tipo, ah, produção custa quanto? Eu vou lá e pago ele. Ele faz de coração pra mim e o que eu faço por ele é de coração também. DJ Wilton, moleque que eu amo de verdade, tá ligado? Demorex. Você tá ligado? Galera, bate palma aí pro Daleste, por favor, na maior humildade. Ô, Daleste, você volta daqui a pouco pra cantar mais uma pra gente, pra fazer o final do programa? Demorou. Ainda tem muita verdade pra contar, família. Isso aqui só foi o começo, tá ligado? Porque, na verdade, acho que nem o tempo todo do programa não daria pra contar toda a verdade. Verdade. E o que a gente passa, tá ligado? É que nem eu te falei, a estrutura não é sua mãe. É. Eu não enxergo isso como um encontro do MC, tá ligado? Mas sim como uma aula de vida. Porque todo mundo tem uma mãe e tem que ter um pai, certo? Porque ninguém nasceu sozinho. Então, tem um maluco aqui, tá ligado? Que eu considero de verdade e perdeu o pai recentemente, Belizoche.
tá ligado? Parceiro. Moleque sabe da dor que eu sinto, tá ligado? Pelo fato de eu ter perdido minha mãe e pelo amor que eu tenho pelo meu pai. O meu pai fez o sujeito homem que eu sou hoje. Eu sou sujeito homem e meu pai sempre falava: se levar um couro na rua, vai levar outro couro em casa. Pica de verdade, vai ali na zona sul, pras meninas tá champanhe, pra nós o uísque Red Bull. Hoje eu tô sem responsabilidade, perfume Paco Rabanne e no pé eu vou de Nike. Relojão de ouro, as meninas sona, se apaixona, passa bron e abandona. O mercenária não vem de caô, quem conhece não te compra, não vem me chamar de amor. E os moleque e tá desse jeitão, e só quem ama o funk grita ostentação. É que nós tá tirando onda, vai viajar pra Copacabana. Minha palavra de homem é meu investimento, cordão de ouro, pregadão no peito. E é desse jeito que a família se constrói, é com uma mãe, é com vários irmãos e com nosso herói. Belizote, que seu pai descanse em paz, que minha mãe descanse em paz. E só quem ama pai e mãe dá o grito mais alto, eu quero ouvir muito mais. Firmeza! Bate palma aí, daqui a pouco a gente volta com mais MC da Leste, com as acorrentadas do funk, com MC Zap e com o encontro de MCs. Por enquanto o baile continua pra vocês aí. Vai lá, DJ Piu Piu!